vou mostrar aqui uma receita de pão caçador, só que um pouco mais aprimorada. A pão caçador a gente assa sobre a fogueira, tá? Enrolado numa madeira. Eu vou fazer a massa aqui. Eu vou utilizar fermento para fazer essa massa, tá? Vou usar aqui a minha marmita. E agora vamos fazer aqui um pão que ele vai ser assado dentro da minha panela. E esse pão ele vai ficar descansando, então por isso que eu estou fazendo agora, para dar mais ou menos uma meia hora aí para ele crescer um pouco, tá? Bem, ó, o que nós vamos utilizar? Primeiramente a farinha. Ó, a farinha está aqui. Eu trouxe aqui, ó, fermento biológico, tá? Fermento para pão mesmo. O pão caçador não vai. O pão caçador é somente água, farinha e um pouco de sal, tá? Aqui a receita é uma receita de pão mesmo, tá, pessoal? E para começar, vamos primeiro. A quantidade que eu vou fazer de pão não é tão grande, então eu vou usar pouco fermento, tá, pessoal? Isso aqui é tudo meio no olho. Então eu vou pôr um pouco de fermento aqui na minha vasilha, aqui, ó, o suficiente para cobrir o fundo aqui, um pouco de fermento mesmo. Pronto. Eu vou pegar o açúcar, tá? Eu vou pôr um pouquinho de açúcar aqui, ó. Misturei bem, ó. Primeiro a gente coloca todos os itens secos, tá? Vou pôr agora a farinha. Ó, como eu disse, é tudo a olho, tá, pessoal? Não tem nada de medida aqui, tá? Mas aí você vai testando aí aos poucos a quantidade de cada item, tá? Eu vou pôr um pouco de sal. O meu sal tá com um pouco de pimenta, mas não tem problema, tá, pessoal? Eu quero um pãozinho aí que vai ficar bem temperado. Bem, eu vou misturar bem ele aqui, ó. Agora eu venho com os itens úmidos, né? Eu vou adicionar um pouco de óleo. Também faz parte do meu kit. Adicionei um pouco de óleo, tá? Não coloquei muito. Agora eu mexo. E agora eu vou adicionar um pouco de água. Adicionando aos poucos para não perder o ponto, tá, pessoal? Se eu achar que é pouco, eu coloco um pouco mais, tá? E vou misturando. Como eu usei o fermento, ele vai crescer esse pão, tá? Então ele já vai dar um volume e você guarda para fazer um outro pão mais tarde, se for o caso, né? Ó, o ponto seria isso aqui, mas tem bastante farinha. Eu vou sovando aqui para misturar tudo. E provavelmente eu vou precisar adicionar um pouquinho mais de água. A gente vai adicionando bem aos poucos mesmo, tá? Essa massa aqui você pode usar até para pescar, caso você não tenha minhoca, né? O sabor tá bem sonsinho assim, né? Mas dá para sentir o sal, a pimenta. Ó, pessoal. Acabou toda a farinha. O ponto da massa é esse aqui, ó. Vou dar uma sovada nele aqui na mão mesmo, para agregar todos os componentes, todos os ingredientes, né? Ó, a massa ela fica bem lisa, tá? Ó, esse aqui é o ponto do meu pão, tá? Vou deixar ele já enroladinho, feito uma bolinha. E aqui está o segredo. Eu usei fermento. Eu vou deixar aqui dentro a tampa, cadê a tampa? A tampa tá ali. Eu vou pôr a tampa aqui, tá? Eu vou deixar próximo da fogueira, não na brasa, próximo. Vai ficar ali cerca de 20, 30 minutos só para essa massa aqui crescer, para dar volume, tá? Para o fermento trabalhar aqui dentro.
Vamos pegar a tampa lá, guardar os outros itens. Aqui eu tenho material para fazer mais 2 ou 3 pãezinhos desse aqui, tá? Pronto, meu kit de cozinha utilizado. E vamos deixar ali, deixar a massa crescer. Vou mostrar como que eu faço para assar na minha marmita militar. Ou você pode usar qualquer outro tipo de panela que tenha tampa. Certo, pessoal? Vou pegar a tampa ali, vou pôr perto da fogueira e aguardar esses 20, 30 minutos. Aqui ele está quente, tá? Aqui tem uma certa temperatura aqui, ó. Então eu vou deixar ele por aqui, ó. Por enquanto vai ficar aqui só para crescer a massa. Ele não vai assar, tá, pessoal? Vou colocar um pouco mais de lenha aqui para preparar aí sim para assar o pão. Então próximo da fogueira, tá? Ó, a massa cresceu. Ó como ela já tá mais fofa. Vamos falar aqui, ó, tá mais fofinha, tá? Agora, o formato da tampa tem esse vinco. Eu vou fazer 2 pequenos pães. Vou dividir no meio aqui, ó. Tá? Vou fazer como se fosse um filãozinho aí, um pãozinho caseiro. Vou pôr um aqui. Pode ver que no apertar dá para perceber, tá, pessoal? Sem contar o cheiro do fermento aqui, é uma delícia, tá? Eu venho aqui, tá os 2 pãezinhos, certo? Eu tô usando minha marmita militar, pessoal. Os 2 pãezinhos estão aqui. Eu vou tampar ele, tá? E agora a gente vai na fogueira para eu mostrar como a gente vai assar esse pão. A fogueira tá aqui. Tem umas lenhas pegando fogo. O que a gente vai fazer? A gente vai afastar essas lenhas aqui, ó. Tá? Vamos afastar. E a gente vai pegar, e como tá quente, a gente vai limpar o centro aqui, ó. Limpou. Vamos deixar só no solo. Tá? Vou colocar a marmita aqui no meio. Agora com 2 madeirinhas, eu vou pegar somente as brasas que já estão apagadas, ó. Sem o fogo, tá? É somente a brasa que a gente vai precisar. Ó, vamos afastar um pouco mais, ó. É como se fosse fazer uma costela de chão, tá? Ó, a gente afasta aqui, tá? Vou trazer um pouco mais aqui em volta. Pegar mais uma brasa aqui. Tá? Procura pegar a brasa que já virou carvão já. Tá? Então, ó, coloquei umas aqui em cima da panela, no caso da minha marmita. Esse aqui é um pão pequeno que eu vou fazer, pessoal. Se você for fazer um pão maior, a panela tem que ser maior, tá? Bem, eu vou deixar assando aqui. Tá vendo? Tem poucos carvões aqui em cima, aqui, ó. Coloquei mais um. E agora eu vou deixar assar por cerca de 30 minutos, 20, 30 minutos. Porque o fogo tá brando em volta, tá? Tá vendo? Só tá a temperatura. E daqui a pouco eu venho para mostrar para vocês como vai ficar esse nosso pão de fogueira, certo? E se você fosse fazer o pão caçador, aquela mesma massa, você só ia enrolar aqui e assar sobre o fogo, né? Então, esse aqui é um método diferente para a gente fazer um pão. O ideal é que tivesse uma manteiguinha, né? Uma margarina aqui para a gente passar. Não tem, mas eu vou mostrar para vocês como vai ficar esse pão assado. Vamos ver o nosso pão está assado. Tirar ele do fogo aqui. Tivesse uma margarina aí, ó. Ele fica parecendo um pão tipo italiano.
Tá muito bom. Deixa eu tirar do fogo aqui. Isso aqui... Meu, isso aqui não é barato. Isso aqui não tem preço. Ó. Caiu uma cinzinha aqui. Você mesmo fazer o seu pão no meio do mato. Eu poderia ter colocado calabresa moída junto. Ter aberto ele recheado com queijo. Tá? Isso aqui vai depender do seu gosto. Você vai levar para o mato os alimentos. Eu gosto assim, eu gosto de fazer o raiz mesmo. Fiz um pão. Se tivesse uma margarina aí, ó, uma banha de porco, já servia também. O pão ficou nota 10, pessoal, nota 10 mesmo. Eu poderia ter colocado menos sal, um pouquinho mais de açúcar. Se eu tivesse fruta no mato aí, frutas vermelhas aí, né? Cereja, essas coisas que tem aí no mato, podia ter feito também. Recheado com fruta, ia ficar um pão doce, né? E o pão salgado com uma calabresa, com bacon. Aí você não põe o óleo, você frita o bacon e usa o óleo do bacon, não põe óleo de soja. Cara, mas a receita básica é essa: farinha, óleo, fermento, para ele dar uma crescidinha assim, sal e açúcar. E água, claro, né, para dar liga. Meu, olha. Esse é o resultado final, né? Um pãozinho gostoso, bem assado na fogueira. E esse aqui você pode fazer em qualquer lugar, tá? Faz na sua churrasqueira, se tiver fogão a lenha, joga a brasinha em cima da panela, põe ela ali no meio daquele carvão ali, que já está aquecido, aquela brasa ali, sem o fogo, para não queimar, é para assar. E o pão fica perfeito. E é isso aí, pessoal. Obrigado por assistir o vídeo. Espero que tenham gostado da receita. Eu já estava para fazer isso aqui há muito tempo já, mas aí eu quis compartilhar com vocês agora. Certo, pessoal? Obrigado por assistir o vídeo. Gostou da receita do pão de panela na churrasqueira? Gostou do vídeo do pão na panela na fogueira? Deixa seu like, se inscreve no canal aí, deixa o joinha bem legal, comenta, fala, ó, gostei da receita, eu faço assim, eu faço diferente. Se você tem dúvida de algumas outras receitas, manda pra mim que eu vou fazer. Faço pra você, eu sempre atendo aí dentro do possível o pessoal que comenta, meus inscritos. É isso aí, pessoal, muito obrigado e até a próxima receita de floresta. Acho que eu vou dar esse nome, receita de floresta, ou receita de acampamento. O que você acha aí? Vou decidir aí, deixa seu comentário e vai ter essas receitas do mato. Um abraço a todos e até a próxima.